Oi, galerinha do Yotoba. Fala aí, Agatha. E foi tudo lá, vamos Eu não tenho o que falar. Meus amigos lindos. Gente, eu não quero ir no parquinho. Oxi, por quê? E tá indo com a gente, é Não incrível. naquele parquinho. A gente tá vendo alguma brincadeira Que a gente ninguém pra sabe. gente fazer lá. Ela é uma invejosa. Né, André? Você sorreia demais. Não, mentira. Não sei motivos para sorrir. Toda vez não que eu sorreio. Toda vez não que eu... Uhul! Você gravou? Você gravou? Eu gravei. Olha como tá bonito. Você sozinha? É. Ah, o Vitor. Tira foto, Alice, assim do mato, espera aqui. Tira foto do mato. Ela tá gravando o vídeo do Yotoba. Vai sair no meu canal. E aí, Michelle? Vai parecer que nós tá na... Se inscreva no meu canal No pra MC Toba. ficar legal. Se inscreve no canal. Ai, que lindo. Vai, Letícia. Toba, é o que, Alice? Toba o quê? Yotoba. E aí, galerinha do Yotoba. Toba. Essa aqui vocês já estão cansadas de ver. Cansados. Gente, a gente vai brincar de Raul Gil. Oi, Pra quem não sabe, aquela do banquinho. De quem não sabe o que é Raul Gil é assim. Explica aí, André. Ah, não, eu vou falar tudo barato. Karma. Explica aí pro pessoal como é que brinca de Raul Gil. Não tem aquela brincadeira do Roginho que você tem que pegar o banquinho e sair fora? É assim. Não, eu sou Gente, é assim. Ó, é tipo assim, é Raul Gil. Já assistiu o Raul Gil, o jogo do banquinho do Raul Por Gil? exemplo, a Quem não letra do assistiu, alfabeto. então, pelo amor de Deus, né? Por exemplo, É assim, por exemplo, o que tem na cozinha com a letra A. Aí vai falar, fala aí. Armário. Armário, não sei o quê. Aí não pode repetir, que a outra pessoa falou. Quem Tudo que repetiu, tiver no armário, qualquer tipo de fruta quem você pode repete, falar. sai. Tá, minha filha, vai! Sai da minha frente, eu quero brincar. Vai, eu criança esperança. Meu Deus, vocês vão quebrar Olha o barulho que tá fazendo. Gente, até agora nós tá aqui moscando. Parquinho. Tamo aqui, ó. Só tá quente. Esse é o André, acho que você já conhece. Ai, E esse é o Vitor também, quem não socorro. conhece o Vitor. André caindo. No link lá embaixo. Vou botar o link vou botar o link deles. Do Instagram, você segue Nada eles. estrelado. Beleza? Me segue, gente, ganha seguidores. Talvez. Ai, que linda. Tô quase batendo 1.300, segue lá. Sigam. E se inscrevam no canal. Pra ficar legal. Se inscreve no canal. Assim. Oh, sou muito forte. Meu Deus. Olha isso. Ai, não, mano. Mandei uma pesada. Vai, deixa eu tentar levantar. Faz igual eu fiz. Gente, vai lá, Vitor, a gente levanta. Nossa, derrubou o brinquedo. Também mole. Olha que merda. Ó, André, você nem pode ficar aí, vai. Vamos gravar Ó, aprendam. Assim. Aprenda com a mestra Alice. Agora vai tocar. Vai, Camila, vai. Eu vou Vai, Camila. Respeita o mamacita ali, ó. Vai lá, Vitor. Vai lá, grava assim. Vai lá. Não, eu quero tentar. Eu sou muito boa, mãe. Vamos ver o Vitor, gente. Vitor é fraco. Vai. Calma aí. Ele fica pendurado. Vai lá, Vitor, que eu vou te ensinar de novo. Não é, mano, é impossível. Vai, que não seja. Vai lá. Vamos no gira-gira. Vamos no gira. Que merda, nem girou. Tô passando. Tô passando mal. Agora essa mulher vai atrapalhar nós. Vai logo, Alice. Esse mundo meu! Aprendendo com os... Vamos começar, Raul Gil. Com a letra Com a A. letra A? Aham. É nome? Nome. É, nome. Então vai, Vi. Começa de quem? Vai André. assim, ó. Então vai, André. Calma. Tem 10 segundos. André. Meu nome. Alice. Agatha. Amanda. Nome com A? Ariel. É nome com A, amor. Vai, Ariel. Já falei, fala aí. Arara. Perdeu! É nome de nome. gente. Raul perguntou. Arara. Você não aceitou. Vai, que letra agora? Não sei. Letra C. É a Camila que escolhe. É, Isso vai. aí. É nome, objeto. É isso, fala. Letra S. Letra S, nome. Letra S. É um nome com a letra S. Não, não é nome. Não, Agora Bianca, vai não. objeto. Objeto? Objeto. Calma. Nossa, eu também
E aí, pode começar? Sabão. Não. Vai ser objeto. Sabão. Sabão. Vai. Sabonete. É, faz. Sabão, vai. Sapato? Sabonete. Nossa. Sabão. Vai, quem é? Safari. Quem? Sapateira. Quem que você falou? Safari. Fala alto. Sabão. É a Letícia, né? Eu falei sapateira. Sabão. André. Como é o nome? Ai, gente, calma. Nossa, tem um na mente. Tô naquele pique. Sabão em pó. Sabão em pó. Ah, já você falou falou sabão, não não vai. Vai, fala. De limpeza. Ó, ele perdeu, se ele falou. Então vai. O Raul perguntou. Não, mas eu falei Você não, não, mas você falou sabão 2 vezes, não vale. objeto que tem dentro da casa com a letra Dentro da casa, tá, em geral. O que tem em casa com a letra Vai te pegar lá, caralho. P. Caralho. Aham, tem. Pia. Ah, isso. É qual letra? P. Pia. P. Ah, tá. Vai ali. Pia. Ah, tá. Não lembro de nada. Ah, tá. Tchau, tchau pra mim, que eu não lembro de nada. Não, tem que 10 lembrar. Agatha. Tchau pra Agatha mim, já que quer eu não lembro sair. não. Tchau, que eu não lembro. segundos. Eu ia falar Péricles, mano. Eu ia sentada, O que ela falou? Péricles. Tem o Péricles. Ah, Vai, Agatha, pensa com o negócio. não. Eu tenho o Péricles dentro de casa. Aí, Privada. fica aqui, ó, produção. Só tem uma produção da minha Penteadeira. Produção. Não vale isso, produção. produção. O que que você O que você falou? Pente. Você saiu? seu nariz. Não. Você falou o quê? Eu falei privada, ela me falou. Não vale produção. Pente, vai você. É o pente, ó, o pente, ó, o pente, ó, o pente. É você, começa já assim. Panela. Caralho, Ainda tem um monte de coisa ainda. Não, um monte de coisa não. não ia dar certo. Só tá vendo Ah, um que eu pouco tô da tipo. Vai, Guinho. Vai, vamos dar 10 segundos pra ela. 5, 5. 6. Porta, tem porta na Quatro. casa, já era. 3. Porta. É, vai. Agora você que Falei porta. Não, Eu nem falei. falei Nem porta. você, Guinho. Eu falei porta. Ah, entendi, corta. Falei Vai, porta. Guinho, fala alguma Vai. coisa. Ah, eu? Mas tem fruta ainda com nome. Mano, eu acabei de falar uma palavra. Basta. De dente. Piscina. A casa dela é chique. Vai, Alô. Vai, Alice. É. 8, 7. Porcelana. É. Vai. Porta-copos. Quem ainda tá fora? Portas objetos. Copião. Não, eu falei uma palavra diferente. Nossa. Você não lembra? Película, né? Não, película tem. Película? Em casa? Objeto? Película objeto, né? É o que tem dentro de casa. casa. É o que tem Película dentro também de tem casa. dentro de casa. Tem no celular, celular fica dentro de casa. Pneu. Bicicleta. Pneu. Ah, Dentro da casa. Vem Michelle genérico, participar. muito genérico. Tá, tá bom então. Não, muito genérico, né? Ai, você tá igual aquele cara lá, chato. É. Vai, ô, como é o nome daquele? O bode, sei lá o nome dele. Bode Vai, velho. Agatha, é você. Vai o bode velho. É, o bode velho. Ela já falou, é tu. Ela falou que era genérico, ela falou que era pizzaiolo. Prato. Vai. Prato, nossa. Tá bom, então passa de dente. Ninguém falou também. prato. Já falaram. O Raul Perguntou. Você não acertou. Vai, a Michelle, nossa produção, vai falar se ela aceita ou não. É. Tá. fazer assim, ó. Ai, ela tem que falar também. Vai. Tem que gravar a Michelle, mano. Vem Michelle, vem no vídeo. Vai. Bom, gente, letra... Quem que saiu? Qualquer objeto. Qualquer objeto pode ser Ô, objeto. Vitor, Vamos tá no nome. Vamos no nome agora. Tá bom então. Nome com letra B. Bianca. Qualquer coisa que ela também? É. Ah, não, vai Bianca? demorar. Bruno Bianca? Bernardo. Leonardo. Bernardo. Só tá nós 3 agora. Eu não tô participando. Beatriz. Eu acabei de falar Beatriz. Tem muito nome com B. Perdeu. Eu falei O Raul perguntou. Você não aceitou. Pegue seu banquinho. Nome com a letra W. Vitor. Wagner. Ô Camila, você não dá, mano. Vai, Alice, fala. você. Wagner também. Quero pular. O William. Wendel. Com a letra W? O William é com W. É. Você falou V. Nossa. O nome do Vitor é com W. Vai. Wendel. Ronaldinho. Não, por que eu sou mãe?
Wesley. Licença. Ah, ganhei! Você não falou, você tava falando que o nome do Vitor era com W. Eu falei primeiro nome, eu falei primeiro nome. O Raul perguntou. Então, gente, nós estamos descendo, finalizando o vídeo. Quer dizer, não sabemos, né? Qualquer coisa a gente grava lá embaixo. Dá tchau, André. Vitor. Ó, gente, isso daqui é pra Camila. Vou dar de presente. Essa daqui é pro Vitor. Ah. Aqui, ó. Muito blogueiro. Gabriel que falou. O Gabriel que falou. A Camila pegou na minha bunda. Ixi. Você não é nem louco. Gente, dá outra de pular naquele negócio. Não dá. Faço com você. Pegou? Amigo, esse é um amigo de verdade. O amigo de vocês também compra uma ração da cachorra pra vocês? Da cachorra de vocês pra vocês? O meu amigo compra. Vai, então, Camila. Ó, gente, eu vou mostrar a roupa do Vitor aqui, tá bom? Não tem como. Eu não sei fazer. Então, ó, não vai ter como gravar a roupa do Vitor porque o manequim já foi embora. Deixa eu gravar, vai. Deixa eu gravar um Vou pouco. roubar a frase da Alice. E aí, galerinha do YouTube? Tudo bem com Então, vocês? o Vitor já foi guardado já. Ah, esse é o Mongo. Menino sério, de poucas palavras. Corre, câmera, Tudo bem, galerinha do YouTube? Que isso? Tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui. Ração. Ração. Como é que vira a câmera? Gabriel Loucão. Vamos fazer um desafio na rua. Bora fazer um desafio. Quase foi atropelada. Vitor, cala a boca. Olha isso, você colocou uns pi naquelas palavras, colocou pi. Camila, gira assim, ó, faz assim, ó. Ô, Camila, parece aquele milagre que comeu doce. Gente, sabe o que eu lembro Você dessa? parece. Sabe o que eu lembro dessa lixeira? O pombo que tava morto aqui, lembra? Nossa, lembra? Você parece o blusão. A gente fez um enterro do pombo. Aqui. Ainda tem ainda. Olha a pena dele, ó. Ali, Nossa, ainda tem o negócio do ano passado. Mas quem foi mesmo que jogou? Eu, quando eu aqui, ó. Daquele Mostra o Gabriel. ainda. Olha isso. Nosso enterro. Fato curioso. Daí faz tempo, foi assim, a gente A tava... gente fez um amigo cadáver. A gente tava brincando de esconde-esconde, aí a gente ia fazer um velório pro cachorro. Cachorro não, pro pombo. Aí eu peguei e joguei na... Para, idiota. Aí eu joguei no lixo. Aí passou Natal, o Ano Novo, tudinho ainda tá lá ainda. Liga não, Isabel. MC Kevin Nova, né? Explica, Ô, minha explica. cantar pro canal da Alice, tá? Seu cameraman? Aí, calma, eu tô Explica. explicando. Aí a gente pegou, jogou lá na lixeira, tá até hoje. Passou Natal, Ano Novo, caralho, 4 já tá tudo lá. Dá aí, pessoal do YouTube. Dá oi. Dá aí, o pessoal do YouTube. Dá oi, pro pessoal do YouTube. Credo. Credo. Olha. Vai, você explicou? Você explicou, você Gente, mas eu não peguei o pombo na mão, eu peguei num papel de Paraná na rua. Foi, eu tava com medo. Eu Eu lembro que eu tava com medo. Aí a gente Você me ficou de chama pra ir lá em música. cima, tô todo É, desengonçado. o André, ele sempre tá no meio da rua. Essa monga aqui chama nós quando tá todo mundo bagunçado. Deus não deixa. Gente, É eu vou vlog, fazer meus gente. O inimigos. povo tem que ver a gente assim mesmo. Vlog, tá. Esse vlog vai dar uns 30 minutos, fica vendo. Bota pi nesse negócio. Bota pi nesse negócio, editor. Cadê? Eu nem gravei direito. Fala aí pro YouTube. Para de gravar. Duvido você. E aí, galera? Para, Vitor, idiota. É da hora com bastante gente encerrar. Depois de um dia voltou. É, só tá os de verdade aqui. Depois de um dia voltou, né? Os 2 dias já, né? Depois do parto. 3.
Contando por O hoje. que? Ontem foi o parquinho? Não ontem. foi, foi ontem Foi de Foi ontem. antes de ontem, a minha cara de bolacha, meu Deus. Foi ontem de ontem. Alice, o parquinho foi ontem? Foi antes de ontem, Foi você tá louco? ontem de ontem. Ontem eu levei. Tchau, tchau. Tchau, tchau, tchau. Tchau. Beijos.